Nossa live, estamos conectando, estamos já ao vivo aqui no Instagram e também vamos entrar, estamos ao vivo agora também no YouTube. Seja muito bem-vindo, você muito bem-vinda. Que bom que você está aqui. Esperar o pessoal chegar aí na nossa live, aqui através do Instagram. Estamos nos dois canais hoje, através do nosso Instagram e você aqui no YouTube. Se você está assistindo aqui no Instagram, né, eu convido a você, né, corre lá para o nosso link do YouTube, vai lá, Fábio Ferreira, lá no YouTube. Fábio Ferreira, underline BR, e você vai pegar o quê? O nosso link direto lá no YouTube, que a nossa transmissão está melhor lá. Mas fica à vontade, se você quiser ficar aqui no nosso Instagram, então fica à vontade. E nós estamos iniciando mais essa primeira aula de um ciclo de três aulas hoje. Iniciar uma aula, três aulas sequenciais, sexta, sábado e domingo, para você pegar aqui os adubos da prosperidade. Fábio, né? Você que vai chegando aí. Eu vou explicar para você por que esses são os adubos da prosperidade. Por que nós vamos fazer essa questão do adubo hoje aqui da prosperidade. Então, você vai entender um pouquinho, esperar você chegar aí, o pessoal vai chegando. Enquanto isso, minha equipe vai mexendo aqui, né, que caiu ali a tela. E nós vamos aqui esperando, deixa eu pegar aqui minha água, que você está chegando aí. O pessoal do YouTube já entrou aí, Tino? Como que tá? Tudo certo? Seja muito bem-vinda nessa live aqui, né, improvisada, nessa sexta-feira à noite. Estamos aqui nessa sexta-feira, 18 de agosto, fazendo uma live fantástica com o quê? Os sete ciclos da prosperidade. Então, você que é meu aluno, você que me acompanha, né, aproveita esse momento de aprendizado. Que eu digo, quem aprende não depende. Então, isso é uma coisa muito importante, quem aprende não depende. E a gente tem que ficar o quê? Sempre é atento aos aprendizados. O som tá bom aí, pessoal do YouTube? Coloca para mim aí se o som tá chegando legal. Nós estamos com o microfone aqui no YouTube e no nosso Instagram aqui nós estamos com o som do ambiente. Então, só confirma para mim se o som tá bom. Nós estamos aqui. Então, faça assim já para aquecer já o seu cérebro nessa noite de sexta-feira, nessa live fantástica, onde eu vou entregar para você os adubos à prosperidade nessa primeira aula nossa hoje, né? Primeira aula são adubos. E Fábio, por que que você resolveu fazer isso sobre adubos à prosperidade? Né? Nós estamos aqui agora no novo lançamento, acabamos de lançar, nós fizemos ontem o nosso ponto X, que é o ponto de ativação. Quem estava na nossa aula ontem pôde aproveitar esse momento maravilhoso de aprendizado, onde nós falamos sobre instrução, que é uma das coisas de erros e acertos que passou na minha vida, todo o processo da minha vida de crescimento, da onde eu saí até onde eu cheguei, como eu cheguei, né? A gente deu algumas pílulas ali, algumas coisas que como fazer. E lá também teve o PhD, né? Você ser PhD na sua vida, para você também ter um desenvolvimento, ser PhD para que você possa crescer na sua vida. Isso é importante. E também, né, você ser o quê? Ter a questão de enfrentar os seus medos. Então, hoje nós falamos de três coisas, né? Instrução, ser PhD, que é paixão, habilidade, desenvolvimento e também enfrentar os seus medos. E nós abrimos aí a nossa, né, nosso treinamento online e foi oferecido para vocês aí o nosso treinamento, que é as sementes da prosperidade. Eu vou explicar para vocês por que nós colocamos adubos da prosperidade. Por quê, Fábio? Por quê? Porque não adianta você pegar uma semente e as pessoas não estarem preparadas e ter uma semente e não estar com a terra pronta. Você tem a semente boa, né? Você vai lá e escolhe a semente, porque também a semente você tem que saber escolher. Não é qualquer semente que você pode plantar. A semente você tem que escolher. A semente ela é escolhida. Não tem como você pegar qualquer semente e plantar, porque a semente também ela tem que ser selecionada. Então, depois que você selecionou a semente, o que você tem que fazer? Preparar a sua terra. Qual que é a segunda etapa da plantação? Qual que é a segunda etapa para que essa semente dê bons frutos, para que ela realmente ela cresça, né? Para que ela realmente crie raiz, para que ela possa chegar e dar os bons frutos? Qual que é? A terra. E a terra a gente tem que fazer o quê? Adubar. Então, o que eu percebi, né? Eu percebi junto com o meu time, ontem depois nós fizemos uma reunião e percebemos, a gente estava com uma pesquisa aqui, e essa pesquisa eu vou colocar para o pessoal que está aqui no YouTube vai ver essa pesquisa, e nós fizemos uma pesquisa, né? Nessa aqui você vai ver aqui, e o que que diz essa pesquisa aqui, né? Deixa eu, vamos correr aqui, só para a gente pegar a tela aqui, né? E vocês vão ver o que quis dizer essa pesquisa. Nessa pesquisa, nós entendemos que as pessoas, né, que responderam a nossa pesquisa, ou seja, 57% delas não ainda tiveram contato sobre o assunto sobre desenvolvimento pessoal. Nunca buscaram. Então, 57% das pessoas nunca buscaram o assunto sobre desenvolvimento pessoal. Então, se você não busca, você planta uma semente que ainda a terra não está boa, o que acontece? Ela não floresce.
ela não cresce, ela não, né, não vai dar desenvolver. Então, primeiro, o que a gente pensou, eu e meu time aqui? Nós temos que o quê? Preparar essa terra. Temos que dar adubo para essa terra. Porque essa terra tem que estar pronta para quando elas pegarem a semente da prosperidade, ser plantada e ela vai dar fruto. Então, 57% disse que não teve contato com o desenvolvimento pessoal. 21% disse sim, mas nunca aprendi coisa alguma. Então, 21% da nossa pesquisa disse o quê? Que já teve contato, mas aprendeu pouca coisa. Não aprendeu pouca coisa alguma, aprendeu pouca coisa. E 21% também disse que já tem uma base sobre o assunto. Então, maioria, 78%, praticamente as pessoas, né, 57% não conhecem, nunca tiveram assunto sobre desenvolvimento pessoal, e 21% teve, mas não teve nenhuma profundidade, teve pouco assunto. Então, o que a gente tem? O que acontece? Você teve a semente, foi plantada em alguma terra, mas ela estava sem adubo. Ela não tinha o quê? Ela não estava preparada. Então, o que nós estamos fazendo aqui hoje, nessa noite? Né? Que é o quê? É o adubo para que a sua terra fique o quê? Pronta. Adubo para que a sua terra fique pronta. Então, nós estamos aqui nessa aula para você, que é a aula número 1, né? Nós vamos ter aula número 2 e aula número 3. Nós vamos dar 3 aulas para você, uma adubagem dentro da sua terra. Vamos pegar bastante aí adubo, né? Esterco, o que for preciso, nós vamos dar para vocês preparar essa terra para que vocês possam pegar a semente. E o que, que nós também tivemos na nossa pesquisa aqui? Qual a sua maior dificuldade nesse assunto? Né? Qual foi a maior dificuldade? Me sinto perdida muitas vezes, não sei o caminho de onde ir. Consigo ser, conseguir ser objetiva na transmissão, com as pessoas, de lidar com as pessoas, né? De comentar com as pessoas. Então, essas ferramentas que nós estamos dando aqui, quer dizer, esse adubo que nós estamos dando, é para que você prepare a sua terra para que quando você pegar a semente da prosperidade e plantar ela, ela dê fruto. Procrastinação, tem muita gente que tem procrastinação. Não sei muito bem do que se trata. Tem gente que também não sabe nem do que se trata. Olha só, né? Não sabe nem do que se trata. Não conheço sobre o assunto. Tem pessoa que não conhece sobre o assunto, né? Procrastinação de novo. Ah, tem pessoa que colocou tudo. Ou seja, não sei nada, não entendo nada. A minha dificuldade no assunto, ela é tudo. Tudo, não sei nada. Então, se você não sabe nada, a mesma coisa que você pegar uma semente e colocar numa terra que é improdutiva. Se você pegar uma semente e colocar numa terra improdutiva, o que, que vai acontecer com essa terra? O que vai acontecer com essa semente? Ela vai produzir? Vai brotar? Não vai. Você vai perder a semente. Por isso que nós fizemos aqui. Antes de você pegar o quê? Além de pegar essas sementes da prosperidade, o que você tem que fazer? Você tem que ter uma terra boa. Tem que ter uma terra boa, né? Então, vamos seguir aqui na nossa aula, né? Pessoal aqui do YouTube, vamos chegando. Né? Você está preparado? Você tem seu adubo pronto? Escreve aí no comentário que você também aqui no nosso Instagram, que está aí. Seja muito bem-vinda, né? A Dalva chegando. Muito bem-vindo você que também está aqui no YouTube. E nós temos aqui o que? Nessa noite nós vamos falar de uma coisa excepcional que está aqui. Quem está aqui no YouTube está vendo que é nossa, aqui, nossa palestra falando o quê? Dos 7 ciclos da vida. Fábio, 7 ciclos da vida? 7 ciclos. Cuidado, né? São 7 dias da semana, 7 camadas para chegar até o útero de uma mulher para o nascimento de um filho, né? Então, 7 ciclos da vida, 7 átomos. Cuidado com o número 7, ele é um número perigoso. Por isso que a gente faz 7 ciclos da vida. 7 ciclos da vida, então, para você entender esse motivo por qual você tem um passo a passo, quer dizer, preparar a sua terra, esses 7 ciclos, para você entender, você está preparando a sua terra para quê? Para que você possa receber a semente. Se você não tem uma terra preparada, tem uma terra pronta, você consegue plantar uma semente? Não consegue. Então você tem que preparar a terra. E aqui nós estamos dando hoje, vai ser a aula dos 7 ciclos da vida e nós já temos a nossa aula de amanhã. E no final dessa aula, se você ficar aqui, eu falo o tema para você aqui, para você aproveitar e amanhã você também está presente na nossa aula de amanhã, tá bom? Vamos lá, então, começando aqui, eu convido você, pega um papel e uma caneta, e anota tudo, porque essa aula vai fazer assim, ó, pum, na sua cabeça, vai explodir. E você que está chegando aí, você que está aqui no YouTube, você que está aqui no Instagram também, comenta aí de onde você está falando, comenta qual cidade, se você é de Bauru, se você é em qual região você está falando, se você é de São Paulo, se você é de outro estado, né? E comenta aí para mim de onde está falando. Comenta também, né? O que você já teve experiência com isso aí? Qual é a sua experiência? Se você já me conhece, se você estava aqui na aula do ponto X ou não. Comenta aí se você estava aqui ou se você realmente está aqui, caiu aqui, né? De curioso aqui para ver e pegar esses 7 ciclos da vida. Então, pega papel e uma caneta aí. Eu vou ajudar vocês aqui com o meu recurso,
né, para vocês anotarem também, com o meu recurso aqui, que é o meu, como chama isso aqui, Tim? Flipchart, né? Flipchart, né? Então, com o Flipchart, eu também vou ajudar vocês. Então, quais são os sete ciclos da vida? Fábio, o que nós vamos falar dos sete ciclos, né? Lembra que sete dias da semana, né, sete átomos, sete camadas para chegar até outro. O número 7, ele é um número muito perigoso. Então, anota isso aí, presta atenção. Sete ciclos da vida. Fábio, primeiro ciclo da vida, qual que é? Vou anotar aqui para vocês lembrarem. Primeiro ciclo aqui, ó. Primeiro, aprendizado. Aprendizado. Esse é o primeiro ciclo da vida, né? Vamos por aqui, ó. Sete ciclos. Sete ciclos da vida. Da vida. Sete ciclos da vida. Primeiro ciclo é aprendizado. Primeiro ciclo é aprendizado. Qual o segundo ciclo? Depois eu vou falar aqui para vocês, já vamos falar todos os ciclos aqui? Não, vou deixar para falar depois. Eu falando um por um, você vai anotando e vai acompanhando. Então, primeiro ciclo qualquer, aprendizado. Primeiro ciclo da vida, aprendizado. Quando a gente começa? No aprendizado. Você tem que buscar primeiro ciclo, primeiro, né, o aprendizado. Quando você era pequeno, o que você tem que fazer para você crescer, para você se desenvolver? Buscar o quê? O aprendizado. Buscar o aprendizado na sua vida. Se você não busca o aprendizado, até lá, time. Se você não busca o aprendizado, o que você faz? Né? Você não cresce. Então, quando você era criança, o primeiro aprendizado que você começa, para você começar a crescer e se desenvolver, o que você tem que fazer? Você começa o quê? Gatinhar. Depois você começa a aprender a caminhar, né? A andar, depois você começa a aprender a falar, né? Antes falar, junto, caminhar, depois falar, depois comer sozinho. E as coisas, você vai se evoluindo, vai crescendo. Se você não aprende, você não cresce. Se você não aprende, você não cresce. E as pessoas não querem aprender. Esse é o problema, né? Que apega o ciclo da vida, elas já querem estar lá no crescimento. Já querem ter o resultado do crescimento. Tem que saber que o ciclo da vida, você tem que passar pelo aprendizado. Tem que aprender. Se você não aprende, você não cresce. Então, o ciclo da vida é aprendizado. Aí a pessoa fala, eu não preciso de aprender, não. Eu não preciso aprender. Aí você briga com a sua esposa, você briga no trânsito, você briga com as pessoas, você não sabe lidar com as pessoas. E aí o que acontece? Você não precisa aprender? Você não sabe nem sobre o comportamento humano, não entende sobre as pessoas, não sabe nem conversar com sua esposa, com seus filhos. Como que você diz que você não precisa aprender? Então, os sete ciclos da vida, o primeiro deles, anota isso aí, é o aprendizado. Por que uma coisa importante também no aprendizado? É uma coisa muito importante, porque quando eu aprendo, eu não dependo. Quando eu aprendo, eu não dependo. Se você aprende, você não depende. Então, anota aí quem está aqui no Instagram, quem está aqui no YouTube, já coloca já primeiro ciclo de vida, escreve aí para a gente ir acompanhando, escreve aí, primeiro, aprendizado, coloca aí no ciclo, fala aprendizado, que esse é muito importante, você tem que saber aprender, tem muita gente que não quer aprender, se você não quer aprender, você não vai passar, e não tem como você pular as fases. Não tem como. O que acontece é que as pessoas, elas querem chegar em resultados, elas querem alcançar mais resultados, mas elas não querem passar pelo aprendizado. E não tem como. Se você não aprende, o que acontece? Chega lá na frente, você não consegue se desenvolver, você não vai saber andar, você não vai saber falar. É a mesma coisa com uma criança. Se ela não aprende, ela vai saber comer sozinha. E aí, se ela não sabe, o que acontece? Quem não aprende sempre vai depender. Agora, qual que é a grande sacada do aprendizado? Quem aprende não depende. Se você aprende, você não depende. Então, pega isso aí que é muito importante. Depois do aprendizado, o que vem? Qual que é a segunda? Qual que é o segundo ciclo da vida? Anota que esse aqui é um dos mais, assim, que foram exponenciais, que me conectaram realmente, que foi realmente um ciclo que mudou a minha vida e é uma das coisas que vem mudando a minha vida. Qual que é? Um deles é isso aqui, o servir. O segundo ciclo da vida é o servir. Vem do serviço, de servir. O que acontece às pessoas? Muitos querem ser servido, mas não querem servir. Muitos querem ser servido, mas não querem servir. E quando você não serve, você não recebe. Se você não serve, você não recebe. Então, a grande sacada para você crescer, para você ter resultado, na segunda fase, né, no segundo ciclo da vida, é o servir. Por que que acontece? Quando você quer que sua vida flua, tenha fluxo, então você imagina uma mangueira. O que que a mangueira faz? Ela serve de canal para que a água flua na vida.
para que a água chegue. Então você tem uma mangueira, ela como se fosse o quê? Ela serve de canal para que ela está servindo. Então, para você comparar, se você não tem a mangueira, né, não tem como servir, como que essa água vai chegar em outro lugar? Só que você tem que ser essa mangueira, para que possa que essa água possa regar outros jardins, para que essa água possa molhar outras plantas, para que essa água possa regar outros lugares. E esse é o servir. E quando você está servindo, você está recebendo. Porque ao mesmo tempo que você é essa mangueira que serve, o que acontece? Quando você está servindo, por onde está entrando a água? Passando por você. Quem recebe primeiro? Você ou a pessoa? Então presta atenção que o servir, que esse ciclo da vida, que é só a mudança, o servir, primeiro aprendizado, primeiro você aprende. Depois você vai o quê? Servir. Começou a servir? Começa a fluir, porque você é o primeiro que recebe. Por isso tudo, quando você serve, você recebe de troca em volta. Você recebe. Tem duas formas de servir que eu falo para você, você comparar. Primeiro, você tem a forma com o rodo, você pode servir com o rodo, ou você pode ser um servidor de dados. Imagina você ser um servidor de dados. Servidor de rodo, você pode servir com um rodo, pode servir com mais, com dois rodos. Quando você começa a servir, né, e você começa a crescer, você tem que servir o quê? Para mais gente. Tem que conectar com mais gente. Quanto mais gente você conectar, quanto mais gente você servir, mais você cresce. O que, que acontece com o servidor? Ele o quê? Ele atende o quê? Ele serve muitas pessoas. Por isso que ele é grande. Quer ser grande na sua vida? Quer ser grande? Você tem que o quê? Servir. Então aqui está um grande código, uma grande o quê? Né? Uma grande fase da sua vida, que primeiro é o aprendizado e depois é o servir. Então você tem que servir. Anota aí. Aprendizado, servir. Aí quando você está no serviço, o que acontece? Você começa o quê? Conectar com pessoas. Pessoas aparecem para você. E aí o que acontece? As pessoas começam a chegar próximas de você. Porque ninguém quer servir. Eu adoro servir, principalmente as coisas que ninguém gosta de fazer. Porque quem não gosta muito de fazer algumas coisas, quando você faz aquilo que ninguém gosta, todo mundo o quê? Te elogia. Todo mundo te elogia. Então olha a importância do servir. Olha a importância do servir. Então é esse ciclo da vida aqui. Primeiro é o aprendizado. Segundo é o serviço. Vai fazendo você ter o seu crescimento. São fases da vida e não tem como você pular essas fases. As pessoas só querem saber do que? Do resultado. Só querem saber do descanso. Mas elas não querem passar pelo processo. Processo do aprendizado, processo do servir. Né? E quando você serve, o que acontece? Você começa o quê? A conectar. Pessoas chegam até você. E aí quando pessoas chegam até você, quando pessoas começam a aproximar de você, aí começa o quê? Começa o quê? A terceira fase. O que, que é a terceira fase? É a aliança. Fábio, o que, que é a aliança? A aliança é a amizade? Não. Sabe o que, que é aliança? A aliança é a unidade. O que, que é uma aliança? É uma união. A aliança é a unidade. A aliança tem que ser, não tem nada a ver com a amizade. Então, a terceira aqui, o que, que é? Terceiro ciclo da vida, qual que é? A aliança. A aliança. Não tem como você pular os ciclos da vida, conforme eu falei para você. Não tem como você pular. Primeiro você tem que aprender, depois você tem que servir e depois você tem que o quê? Aliança. O que acontece? As pessoas começam a conectar com você, aí você tem que fazer aliança, andar em unidade. Aliança é unidade. Aliança é andar junto. Nunca ande sozinho, andem junto. Jesus mesmo enviava as pessoas de dois em dois, os discípulos, para ser junto com o outro. Então, quando você tem essa aliança com outras pessoas, o que acontece? As coisas começam a acontecer na sua vida. Tem que andar em unidade. E outra coisa, o que a aliança tem que passar? A aliança tem que passar por onde? A aliança tem que passar o quê? Pelo fogo. A aliança, ela passa pelo fogo. Por isso que ela não é uma simples amizade. A aliança, ela passa pelo fogo. A aliança, ela é provada. A aliança é provada. Por isso que o casamento existe aqui, a aliança. Por isso que existe, né, aquele anel que você usa, né, redondinho. A aliança não é o anel. A aliança é o quê? A aliança é a unidade, é o que une. Entende? É fundição. Então, a aliança ela passa pelo fogo e a aliança ela precisa ser provada. Então, ela vai muito além do que a da amizade. Então, quando você passa pelo aprendizado, aí você começa a servir, que começa a aparecer pessoas. E aí, quando você tem as pessoas, o que você faz? Amizade? Não, é aliança. Aliança é a unidade, é a unidade, ser um, se unir. Então, quando você começa a ser a unidade nesse ciclo da sua vida, a terceira fase ela começa a acontecer.
A quarta fase, né? Essa é a terceira fase. A quarta fase, o quarto ciclo, começa a acontecer na sua vida. Mas, Fábio, é fácil passar por esses ciclos? Não. Ah, é rápido? Claro que não. Você tem que ficar um ano aprendendo. Depois tem que ficar um ano servindo. Depois você tem que ficar um ano na aliança. São fases da vida. São ciclos que você tem que passar na sua vida. Aprendizado, servir, aliança. Essa aliança vai fazer com que você veja o quê? As oportunidades. Que aí é o quarto ciclo da vida. Qual que é esse quarto ciclo? Oportunidades. Oportunidades. Então escreve aí, você que está anotando, quarto ciclo, oportunidades. O que, que são as oportunidades, Fábio? Oportunidade é aquilo que aparece? Não, oportunidade você cria. Quando você tem aliança, as coisas vão aparecer na sua vida, você vai começar a criar isso aí. Então, oportunidade você cria. As oportunidades, ela vem com o quê? Com a sua atitude. Você começa a ter atitude na vida. Aí você começa a ter atitude, começa a surgir o quê? As oportunidades. Quando você começa a andar no percurso, as coisas começam a acontecer na sua vida. Se você não tem essa atitude, as oportunidades não vão chegar para você. As oportunidades não chegam. As oportunidades, elas têm que ser criadas. Então, o que você deve fazer nesse ciclo da vida, das oportunidades? Ter atitude. E muitas de vocês, pessoas não querem ter atitude. Ou muitas não têm atitude. Elas esperam que algo que aconteça, que algo caia. E não cai. Então, o que acontece? Você tem que ter o quê? Você tem que ter atitude para que as oportunidades aconteçam. As oportunidades, elas devem, elas irão ser criadas por você, com essa aliança que você tem, pessoas vão acontecer, você vai criar. E aí, sabe por que ela não acontece? Porque muitas pessoas, você acaba sendo o quê? Interesseiro, ao invés de ser interessante. Como que você cria uma oportunidade na sua vida? Sendo o quê? Interessante. A forma de você criar oportunidade na sua vida é você sendo o quê? Interessante. E tem muitas pessoas que não criam as oportunidades, elas fazem aliança, mas elas estão com o quê? Com interesse. E não são interessantes. Então, antes de ser interessado, seja o quê? Interessante. Quando você é interessante, o que acontece? As oportunidades são criadas para você. É você que está criando essa oportunidade. Então, quando você chegar nesse ciclo da vida, aliança você é... Ela não, a aliança ela é criada, a aliança você faz através da sua atitude. É isso que você vai fazer. Qual que é o quinto? Qual que é o quinto ciclo, Fábio? O quinto ciclo, esse aqui, é o mais terrível. Porque eu digo, se você passar do quinto ciclo, o quinto ciclo, aí você vai crescer, vai explodir, porque esse quinto ciclo nada vai te segurar. Esse quinto ciclo da vida nada te segura. E o quinto ciclo é o seguinte... É a perseverança. Fábio, o que, que é ser, que é perseverança? É suportar, sabe o que? A agonia. Perseverar é suportar a agonia. Perseverança é passar pelo tédio. Muitas pessoas não conseguem, as pessoas não conseguem passar pelo tédio na vida. As pessoas não conseguem mais ficar, passar pelo tédio. Elas têm necessidade, ela está entediada, ela quer comer. Ela está entediada, ela precisa beber. Ela está entediada, ela precisa de alguma coisa. Elas não suportam o tédio. Então, se você, a perseverança é você suportar o tédio, a perseverança é você suportar o que é agonia. E esses tempos atrás eu ouvi uma frase de um cara que treina muito. E aí perguntaram para ele, quantas séries você faz de cada exercício? Ele falou assim, eu não sei, eu não conto. Mas como você não conta? Eu falo assim, eu não conto. Mas como você não conta? Eu falo assim, não sei, porque eu só começo a contar depois que começa a doer. Então, o resultado só vem depois da agonia. Eu falo, só conto depois que começa a doer. E aí, depois que eu conto, começo a contar, depois que começa a doer, eu não sei quantos eu fiz. Então, se você realmente quer passar pelo processo, se você quer realmente passar, você tem que passar a aguentar a agonia. Você tem que aguentar o tédio, você tem que aguentar para que você possa o quê? Crescer. É na perseverança que você vai crescer. Não existe crescimento sem o quê? Sem passar pela agonia. O músculo só cresce se você passar da força.
naquele momento que você não aguenta mais, naquela agonia que você tem. É aí que cresce. Então, se você não suporta a agonia, se você não suporta o tédio, você nunca vai crescer. Por isso que muitas pessoas desistem, sabe aonde? Na perseverança. Muitas pessoas desistem nessa fase aqui. Nessa fase. E é ali que está quase o último passo. Ela já passou pelo aprendizado. Ela aprendeu. Ela já serviu. Ela está lá. Ela fez aliança. Ela criou oportunidades na vida dela, porque ela criou. Ela foi lá, ela fez, fez oportunidades, criou. Na hora que ela está ali na perseverança, que aí vem a dificuldade, ela não suporta, que vem a agonia, ela não vai conseguir, ela vai desistir. E aí você desiste. E aí você desiste, você está um passo do quê? Um passo do seu crescimento. E aí é onde você desiste. Porque quando você pega e desiste pela sua, porque você não suporta mais, porque você está cansado, porque você fala, isso já gastei demais, e aí onde você o quê? Desiste. E aí você não passa para a próxima fase. E aí que é quando as pessoas acabam errando. Acabam errando. Então a pessoa vai lá, ela passa o primeiro ciclo, aprendizado. Passa um ano estudando, aprendendo, procurando conhecimento, aprendeu. Passa a segunda fase, servir. Porque ela percebe que quanto mais ela dá, mais ela recebe. Ela passa o quê? Né? Quanto mais ela faz, mais ela recebe em troca. A aliança. Tem unidade com pessoas. Começa a andar com pessoas. Começa a se unir com pessoas. Né? E que eu digo, aliança. Aliança, ela é o quê? Aliança, ela é... Ixi, entrou uma ligação aqui no nosso Instagram. Aqui. Só um minutinho que já vai voltar já. Aê, voltou a nossa live. Entrou uma ligação. Deixa eu tirar aqui. Só um minutinho. Vou tirar daqui. Não vai atrapalhar, tá entrando uma ligação aqui. Aí. Voltou aí? Voltou a nossa live do Instagram? Deve ter voltado. Então, o que acontece? A aliança, né? A aliança, ela é a unidade, não é a amizade. Então, você tem que passar por esse processo da aliança. E aí você vem pela aliança, você cria o que? As oportunidades na sua vida. Criou as oportunidades, o que, que vai acontecer? Vem a fase mais difícil, que é onde as pessoas desistem, que é a perseverança. Que é passar o quê? Passar pela agonia. Aí você não aguenta. Você não aguenta porque você não quer passar o quê? Pela agonia. Né? Você não aguenta a agonia, é onde você desiste. Então é essa fase, quando você suporta a agonia, quando você vai, suporta o tédio, que você às vezes vai se ver sozinho. Vai se ver sozinho. E as pessoas não conseguem. E elas desistem. Quando você suporta tudo isso, você passa para a quinta fase. Para a sexta fase. Né? Quinta é a perseverança. Para a sexta fase, que é o quê? O crescimento. Crescimento. Quando você passa pela perseverança, aí vem o quê? Crescimento. Vem o crescimento. E aí que vem o quê? Os resultados. Aí que vem o quê? A exponencialidade. Aí que você começa a dobrar. Dobrar. Dobra uma vez, dobra três vezes, dobra quatro vezes. Aí você vai dobrando, vai multiplicando, você vai crescendo. E aí é onde vem o seu resultado. Mas você tem que passar pelo quê? Pela perseverança. Passar pela agonia para que você possa vir pelo quê? Crescimento. Lembra que eu falei do músculo? O músculo só cresce se você o quê? Se você passar... pela agonia. Se você passa pela agonia, o seu músculo cresce. Se você não suportar, você não vai crescer. Por isso que muitas pessoas desistem, porque elas não conseguem passar, suportar a agonia, não conseguem suportar o tédio. E as pessoas não conseguem passar por esse processo. Quando ela está chegando no crescimento, ela vai lá e desiste. E aí o crescimento é o que? É a exponencialidade. É onde você vai ver o seu resultado. Onde você vai chegar naquilo lá e as coisas, você cresceu, aí é só você multiplicar. 2, 4, 8, a exponencialidade começa a acontecer na sua vida. Então, a pessoa está aqui na fase, passa na fase 1, aprendizado. Vai nos servir, aprende, sabe que quanto mais ela dá, mais ela recebe. Sabe que ela é canal, porque quando você é canal, para você passar e dar para o outro, primeiro passa por você. Por isso que o servir, ele é muito gratificante para a sua vida. Você tem que entender que o servir, ele vem antes para você, chega para você antes de chegar para os outros.
Que isso que eu te falei é igual uma mangueira de jardim. Antes de você molhar, primeiro a água passa por você e você é a mangueira. Esse é o servir, você está servindo a serviço. Aliança, unidade. Três, oportunidades. Quando você tem a aliança de pessoas, quando você está servindo, aparecem pessoas, e aí pessoas você tem o que? As oportunidades. E as oportunidades vão aparecer na sua vida. Quando começam as oportunidades, você vem pelo ciclo da perseverança, passar pelas dores, pelas dificuldades, não desistir. E aí você chega aqui. Quando você chega, passou, aí vem o crescimento. E qual que é o sétimo, Fábio? O sétimo e último. Esse aqui não precisa nem falar. Que aí vem o quê? O sétimo ciclo da vida, que é o desfrute. O que é o desfrute, Fábio? O que é o desfrute? Desfrute é o quê? Desfrute é o descanso. Depois que você passa pela perseverança, você suportou o tédio, você suportou a agonia, você passou pelo processo, não desistiu, você começa a crescer. E é quando você começa a crescer, aí você vai dobrando de tamanho, que aí já chega o dia que você vai fazer o quê? Ter o quê? Desfrute. E o desfrute nada mais é do que o descanso. Então muitas pessoas só querem, estão pensando aqui, só querem o descanso. Muitas pessoas só querem aqui o resultado final, mas não querem passar pelos ciclos da vida. E esse ciclo se repete a cada ano na sua vida. É um ciclo que se repete. Se você falar, ah, Fábio, mas depois eu não vou ter, isso aqui é para a sua vida para sempre, em todos os anos. Você vai passar por isso para sempre? Na sua vida, sim. Você vai ter o ano do aprendizado, você vai ter o ano do servir, você vai ter o ano da aliança, oportunidades, perseverança, crescimento, desfrute. Aí vem, cada ano você vai viver uma coisa. Cada ano você vai viver uma coisa. Então quer dizer, Fábio, que cada 7 anos eu troco de ciclo de vida? Isso mesmo. A cada 7 anos você troca. Então fala assim, qual que é o ano do aprendizado? Esse é meu ano do aprendizado? Então é o ano do aprendizado, ano 1. Qual que é o ano 2? Servir, vou servir. Qual que é o ano 3? Das alianças. Bora fazer aliança, criar unidade. Criar unidades, né? Depois, qual que é o ano das oportunidades? Criar as oportunidades. Você começa a criar as oportunidades na sua vida. Então, aí depois o que você vai? Perseverança. Esse ano aqui eu só vou perseverar, vou passar pela agonia. Eu vou, não vou desistir. Eu vou fazer tudo que precisa ser feito. Eu não vou parar. Esse ano é da perseverança. E aí depois o que vem? Depois da perseverança, o ano do crescimento. Aí você cresce. Aí você cresce, cresce, cresce. E o outro ano? Desfrute. Desfrute. E aí depois você volta de novo com aonde? Depois que você desfrutou, que é o ano de descanso, volta lá para o 1 de novo. E assim é os 7 ciclos da sua vida. E cada 7 ciclos ele se renova. Assim como 7 dias da semana. Né? Não é assim? Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. Acabou. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. É assim. Presta atenção. A sua vida é assim. A sua vida, se você olhar, passa por esses 7 ciclos, só que você não quer passar. Muitos desistem aqui no 5º ciclo, na perseverança, e desistem, e aí não continuam, e perde. Não tem como você pular, é ano de aprendizado, é ano de servir, é ano da aliança, é ano das oportunidades, é ano de perseverança, crescimento e desfrute. Quando você entender que isso é importante para a sua vida, que isso vai fazer a diferença, que isso vai trazer o resultado, você começa a aplicar, com certeza você vai crescer e aí você vai ter os grandes resultados na sua vida. Por isso que eu digo que antes de você pegar qualquer semente, você tem que pegar o adubo. Por isso que hoje nós estamos aqui, nós estamos chamando esses 3 dias de séries aqui, que é o quê? Os adubos da prosperidade. Vão ser 3 dias, hoje nós estamos dando essa aula, que são 7 ciclos da vida. Eu escolhi esse tema para dar para você, para explodir a sua cabeça, para você entender. Porque às vezes você está passando um ciclo da sua vida, está aqui no aprendizado e não está aproveitando o momento. Você está no ciclo do aprendizado e não está perdendo tempo, não quer. Tem gente que não quer aprender, acha que já aprendeu tudo, que não quer fazer nada. Tem gente que está no ano da perseverança e está desistindo. E aí que está vindo o crescimento. Próximo ano é crescimento. E você desiste. Então você tem que perseverar, porque vai chegar seu momento do crescimento. Só que se você não perseverar, o crescimento ano que vem não vem. Você pula a etapa. E você fica estagnado. E as pessoas não crescem. Se você entender isso na sua vida, se você entender isso com anos mais novo, eu estou com 43 anos, se eu tivesse entendido isso na minha vida há 20 anos atrás, com certeza, eu teria crescido muito mais. Porque você só cresce passando por cada ano. E cada ano aqui é 7, 14, 21.
7 anos, 14 anos, 21 anos, 28. Tá pegando o código? Tá pegando? É assim que você cresce. É assim que você vai desenvolver. Tem que passar pelas essas fases da vida. Por isso que hoje eu vim aqui te dar o quê? Te dar essa aula dos 7 ciclos da vida para você entender que antes de você pegar a semente, você precisa o quê? Adubar a sua terra. Porque eu com a minha equipe ontem, nós fizemos o ponto X, demos uma aula fantástica sobre instrução, sobre paixão, habilidades e desenvolvimento e sobre o medo que te paralisa. E abrimos o nosso treinamento da mentoria, né? Do treinamento, né? Com mentoria também, que vão ter duas aulas no Zoom. Nós abrimos essa mentoria. O que que é? Nesse treinamento, que é o quê? Que é as sementes da prosperidade. Mas não adianta dar semente para quem tem uma terra ainda que não está preparada. Não adianta dar uma semente para você que tem uma terra que não está preparada. Fábio, mas que é esse treinamento que você está falando? Que é esse treinamento que são as sementes da prosperidade? Para você que estava aqui na aula ontem, assistiu e pegou, nós apresentamos tudo. O que que são? São 7 módulos, 7 módulos que você, né, vai receber ali 13 aulas e 12 princípios que você vai mudar a sua vida. Por que você chamou de semente, Fábio? Porque semente ela multiplica. Porque quando você planta uma semente na sua vida, o que que acontece? Ela o quê? Ela brota e ela dá o quê? Mais frutos. E desses mais frutos, o que que ela dá? Mais sementes. Mais sementes. Então, se você não quer pegar semente, não tem problema. Não tem problema. Alguém vai pegar. Se você não pegar a semente e não plantar na sua terra, os pássaros vão comer a semente. E você vai ficar sem, porque uma hora você vai procurar a semente não vai estar lá. A semente não vai estar mais disposta para você. A semente não vai estar mais disponível para você. Quando você chegar, talvez a semente já esteja o quê? Apodrecida. Porque a semente também ela morre. Se ela ficar fora, precisa o quê? Ela precisa ser plantada novamente, ela precisa voltar. Então o que que você tem que fazer? Né? Aproveitar as oportunidades na sua vida. Aproveitar as oportunidades e não deixar que essas oportunidades passem. Então o que nós fizemos hoje? Abrimos essa aula, a primeira aula. Vamos fazer 3 aulas. Amanhã tem outra aula para você. Para pegar o quê? Esse adubo da prosperidade, para você preparar o seu terreno e embarcar no quê? Embarcar nessas sementes e pegar essas sementes aí para você aplicar na sua vida. E hoje eu estou abrindo uma oportunidade para você. Você que está aqui nessa aula, você que está me honrando, você que está assistindo, você que está aqui já no YouTube, está vendo aqui esse QR Code que está do lado aí. Eu vou falar para você, eu estou dando aqui de todo o meu conhecimento, de tudo que eu fiz na minha vida, de toda a mentoria que eu fiz, de palestras que eu fui, de aprendizados, ambientes, né, que eu fiz, mais do que, mais de investimentos que eu fiz, mais de R$ 30.000 de investimento na minha vida, com conhecimento, né, Master Practitioner, comportamento, né, comportamento humano, desenvolvimento humano, e eu estou oferecendo para você esse curso, com 50% de desconto. 12 parcelas de R$ 49,70. Então, se você quer aproveitar esse momento, se você quer aproveitar esse momento, você que pegou, né, o código, já pegou esse adubo, falou: Fábio, eu não tenho mais, a minha terra já está preparada, a terra já está pronta agora, você já me deu esse adubo, eu vou te dar mais adubo. Amanhã eu estou aqui de novo, eu vou te dar esse adubo amanhã. Amanhã nós vamos te dar um adubo poderoso. Um adubo poderoso para a sua vida que você vai entender, que é o adubo da paciência. Da paciência. Então anota aí, amanhã às 20 horas nós vamos estar aqui também de novo, aqui no YouTube, você que está aí, aqui no Instagram também, vamos estar aqui, vou te dar aqui um adubo fortíssimo. Paciência. Você vai entender como você pode adquirir esse adubo na vida, porque não adianta eu te dar uma semente, você plantar ela e você não está preparado com os adubos da sua terra. Né? Então amanhã eu vou te dar mais um adubo. Então vai você embarcar nessa o quê? Nesse treinamento, para você embarcar nessa semente da prosperidade, eu estou preparando a sua terra para que você possa, quando você cair lá dentro, você fala assim: quando eu pegar essa semente, vai saber o que fazer com ela. A terra está preparada. Ela vai receber o quê? A semente de forma o quê? Onde a terra está nutrida, está aberta, ela está o quê? Ela foi já, né, arada. A terra está pronta para receber a semente. Não está aquela terra dura. Sabe aquela terra dura que a semente cai, não consegue cair, ela fica em cima? Às vezes a sua terra está assim. Às vezes a sua terra na sua vida ela está assim. Então cai a semente, o que acontece? Ela não entra, ela não penetra. Aí passa um pássaro, vai e come a semente e leva embora. Por isso que a sua vida não desfruta.
Então eu estou te dando o quê? O adubo, preparando a sua terra. E hoje é a primeira aula, os 7 ciclos da vida, para que você possa aprender. E você que chegou agora, essa aula está gravada no meu YouTube. Corre lá, assista lá, tá bom? Fica lá, pega essa aula fantástica, assista, pega esses códigos aqui que eu te falei, pega esses 7 ciclos da vida, que você passa pelo aprendizado, servir, aliança, oportunidade, perseverança, que é o quinto passo que muitas pessoas desistem, crescimento, e aí você vai ter o que? O desfrute, que é o descanso. São 7. Cuidado, porque o número 7 é 7 dias da semana, 7 átomos, 7 notas musicais, 7 camadas na barriga da mulher quando vai fazer para ter o nenê. São 7 camadas. Cuidado. Cuidado que esse número 7 é muito forte. Por isso que eu digo que os ciclos da vida são 7. Então, se você já pegou esse adubo hoje e quer aproveitar essa oportunidade, está aqui para você. 50% de desconto. 12 vezes de R$49,70. Cair para dentro e pegar essas sementes para que você possa o quê? Possa plantar. E para que essas sementes ela possa germinar. Por que sementes da prosperidade, Fábio? Porque a semente ela cai, ela brota, né? Só que ela precisa do quê? De cuidado. Ela vai crescendo pouco a pouco. Ela não cresce da noite para o dia. Ela não sai de uma vez. A árvore, quando você planta uma semente, ela já não brota amanhã. Ela demora. Então, por isso que você já tem que plantar hoje para que você possa colher bons frutos. E aí você planta várias sementes. Então, serão 13 módulos, 7 módulos, 13 aulas que eu vou estar te dando. Sendo que duas aulas... Eu vou ter duas aulas de mentoria com vocês, duas aulas ao vivo. As pessoas, vocês vão estar comigo aonde? No Zoom. Quem vai estar lá dentro? Vai ter duas aulas comigo durante esse período, fazendo o quê? Perguntas, tirando dúvidas. Eu vou pegar na tua mão. Eu vou pegar na tua mão e te ajudar. E te ajudar a cuidar dessa semente. Para que ela dê bons frutos. Fala, estou com dificuldade aqui, não consegui fazer tal tarefa, eu não consigo evoluir, estou parado aqui. Por isso que eu estou aqui para te ajudar. Então, pegar na sua mão, nós teremos duas aulas, duas mentorias. Dentro desse treinamento, tem duas mentorias ao vivo comigo. E também temos duas aulas bônus, que é para você um plus. Porque quando você acabar, pegar essas sementes, duas coisas vai ter que tomar, talvez você queira fazer na sua vida e que vai fazer muita diferença. Uma delas, transação de carreira. Às vezes você está aí parado na sua vida, não sabe o que fazer, não pensou. Então, tem uma aula bônus, vai estar lá disponível para você, transação de carreira. E outra, como escrever um livro também com a nossa querida Anne Mota e transação de carreira com a Fabiana Gonçalves. Então vai ser fantástico essas duas aulas, bônus que eu vou dar para vocês. Como escrever um livro e como o quê? Fazer a sua transição de carreira. Então é você estar preparando agora a sua terra, estou aquecendo você para que você possa pegar. Cai agora, 50% de desconto, 12 parcelas de R$49,70 para você não perder essa oportunidade. Então, espero ter entregado para você um pouquinho desse adubo hoje, né? Nessa noite, nessa aula aqui. Espero ter poder contribuído com você. Sinto muito grato e espero que você tenha gostado. Então, escreve aí no comentário se você já caiu para dentro. Tem gente que já caiu para dentro do nosso treinamento, né? Que é a Sementes da Prosperidade. Então, parabéns pela sua atitude, parabéns que você já tomou essa decisão na sua vida, porque o seu terreno já está pronto. E quem não está pronto, não está tudo bem, está tudo certo. Continua com a gente aqui, continua nessas 3 aulas. Quem sabe na terceira aula, no domingo, talvez a sua terra esteja preparada, sua terra esteja pronta. Ou seja, a gente foi lá, preparou ela e falou, agora sim, realmente eu preciso dessa semente, minha terra está pronta para que ela brote bons frutos. Tá bom? Que bom ter vocês aqui, desejo uma boa noite, né? Desejo uma sexta-feira extraordinária, ou melhor, faça uma sexta-feira, uma noite de sexta-feira extraordinária. Deus abençoe a vida de vocês, tenham um ótimo dia e nos vemos amanhã em mais uma aula. Amanhã vai ser o quê? A aula, o adubo de amanhã vai ser o quê? A paciência. Então você que está buscando e precisa da paciência, vem amanhã aqui às 20 horas, adubo da prosperidade, mais uma aula que nós vamos falar sobre a paciência, tá bom? Te espero aí e até amanhã, se Deus quiser. Obrigado, gente. Tchau.